vamos falar TPA. Portanto, fiquem connosco estas horas, porque nós somos a TPA. Olá pessoal, bem-vindos mais uma vez. Hoje, como eu disse no início, o assunto é planning. É planning porque vamos falar de TPA e há quem a faça, há quem a não faça, há quem goste de a fazer, há quem ache indispensável e há quem ache uma estupidez. Portanto, nós fazemos TPA, como é óbvio, ainda hoje foi a nossa ideia de TPA e por isso é que está a ser ouvido, gravado agora, está a ser gravado. E nós fazemos TPA. Aliás, vamos começar do início. Porquê é que nós fazemos TPA? Ou porquê é que tu começaste a fazer TPA, que era a conversa que nós vínhamos a ter um carro? Uma conversa muito interessante, para ser sincero, mas quando tu começaste o hobby aqui há 7 anos, ou há 8, ou há 9, ou há 10, porquê é que começaste a fazer TPA? Onde é que tu foste ver? Porque, o que é que tu lias? Porque... Onde é que eu li? Sim, o que é que lias? Porque, porque era normal, cara. Porque era uma coisa normal. Ainda hoje é uma coisa normal para muita gente fazer TPA. Porque é que este tentador estava aqui a chatear um bocadinho, para ninguém se apare. A TPA era uma coisa normal de se fazer, ainda hoje é uma coisa normal de se fazer. Há métodos mais modernos que não a fazem, mas porque e li sobre isso e perguntei para o pessoal, alguns aquarifilistas que ia conhecendo, e que resumindo e concluindo todas as pesquisas que na altura fiz, toda a gente fazia mais ou menos, até existem vários pulos que às vezes fazem sim, fotos, sim. Uma TPA semanal. Eu não faço semanal, nunca fiz semanal, sempre fiz, como tu sabes, 15 em 15 dias, um bocadinho mais. Pai, aquilo que uso, que sempre fiz nos meus aquários e pai, tenho feito até à data. Agora, está muito... Há pessoal que utiliza outros métodos, por exemplo, o método de Triton, e isso não fazem TPA, ou tanta TPA, ou não há necessidade de fazer a TPA. Então, regularmente, e acho que o Holy Grail quase da hotelaria. Ainda temos que trocar aqui o chip. Mas o Holy Grail da aquariofilia é precisamente não fazer TPA, como se a TPA fosse um castigo, sim, quase estás a ser punido por ter um aquário que é o dia da TPA. Nós, quando estivemos a falar esta semana de preparar este vídeo, uma das coisas que nós fizemos foi: ok, vamos para a net outra vez e vamos ler sobre TPAs. E se vocês forem agora procurar em inglês Water Changes ou Water Changes with Reef, vão ver dezenas de opiniões de que devem fazer todas as semanas, que devem fazer mês a mês, devem fazer uma vez, 3 a 6 meses, mas muito esperado. Ou seja, eu acho que há muito influência, e a caminho daqui disse ao Daniel: você, eu já li tanta coisa sobre TPA que eu já nem sei se estamos a fazer bem, se estamos a fazer mal. Pois, eu acho que é muito que ver o aquário que tem, respirar o ambiente do aquário onde está e a manutenção que faz do próprio aquário, e isso traduz depois diariamente, ou quando olham para o aquário com olhos de ver, nós conseguimos ver mais ou menos se as coisas ou os corais estão felizes. Principalmente os SPS, as corações. Sim. Os corais moles, que tu estavas a falar há bocado, obviamente, se for um aquário de corais moles, de chênias, de kenetris e não sei o que, se calhar pode estar 3 anos com a TPA. Sim, mas a TPA só com peixinhos e aquilo se tem. Não tem nenhum milagre. Um aquário que toda a gente fala, que é o Sanjay Yoshi, tem. Eu tenho há 20 anos. Ele tem há 10 anos, tem um aquário há 20 anos. Mas se vocês forem ver, porque os corais que lá tem, ele tem lá dentro uma kenetris, uma begónia, tem plantos, grandes, essas coisas. Ou seja, tem ali corais pouco exigentes, ok? Com uma alimentação que não tem que ser a alimentação que o FPS tem, porque o FPS exige isso. Sim. E acho que é preciso responder à questão, ok? O que é que faz a TPA? Ok? A TPA, ou a troca de água parcial, e quando eu gosto muito da palavra parcial, porque há pessoal que realmente retira um bloco muito grande de água do aquário, e isso às vezes pode ser prejudicial à biologia e à vida, porque estão a mexer muito no ecossistema, que é principalmente ao início. Ou seja, e o aquário, como nós, também é, eu vou usar aqui uma expressão se calhar mais correta, mas foi um bicho de hábitos. E se vocês têm de fazer sempre a mesma TPA, sempre da mesma maneira, sempre da mesma forma, e sentarem a trocar, e agora fazem muito, agora fazem pouco, e agora não fazem, agora... isso é, na nossa opinião, é mau. Porque
tem de ser realmente o bicho da árvore, porque estamos a falar de seres vivos dentro do próprio herbário. Mas a TPA, aquilo que promove, ou o que devia fazer, ou aquilo que faz, é retirar compostos orgânicos e inorgânicos do herbário, como é o caso de, da redução de hidratos e fosfatos de uma forma mecânica, ok? E promove também a inserção de novos elementos trace no próprio aquário. E isso é mesmo muito bom. E já além disso, ou seja, não estou a pôr gotas dentro do aquário, não estou a pôr gotas da sangue que depois estão exportadas pela bomba de retorno para dentro do aquário e não vai tão dissolvida. Ou seja, estão a pôr novos sais dentro do aquário, frescos. Lá está, é a frescura. É como se fosse uma sobremesa de fruta no fim de uma refeição. É sempre algo fresco que vem acrescentar. Okay? E na nossa opinião, porque nós viemos a falar disso até aqui, e eu até se calhar era o elemento mais discordante de aqui, independentemente de ser uma pessoa que concorda com fazer a troca d'água, mas tentava dizer ao Daniel que mas também tens de perceber as pessoas que não o fazem, ou que não a querem fazer, ou que têm outras soluções para isso, como é o caso do método Trigon. Mas, Carlos, mas isso às vezes é, nós estamos numa garagem. Nós temos uma garagem a respirar todo o meu ar. Claro, somos 30 pessoas. Sim. Tu podes pôr vários sistemas de filtragem do ar, de desumidificadores, tal, umidade relativa, ou podes fazer isso tudo. Podes inserir a ventilação. Ou podes abrir a janela e fechar a janela. Ou podes abrir a porta durante uma hora, refrescar o ar e fechar a porta. Independentemente dos três elementos, se tem alumínio ou não, se tem ferro ou não, se tem potássio ou não, se fazes testes de tritons e mais 50 gotas daquilo, mais 3 daquelas. O que eu acho é que cada um segue o sistema que acha que deve seguir. Sim, primeiro, sim. Há bons resultados nas duas maneiras. Há mais resultados comprovados com a TPA, da aquarifilista ao longo dos anos, que conhecem métodos como o triton, ou aquafora de tipo não fazer TPA ou não, o que é tomófago. Nós falamos tantas vezes. Agora, há mais resultados. E há grandes aquariofilistas do mundo, por exemplo, que defendem que a retirada da aguda através da TPA acaba sendo por ser mais benéfico em que traduz muitas realidades. As realidades são, acaba por haver um refresh de três elementos novos, frescos, introduzidos, já falaste. Outra, que é para mim muito importante, vou dar um exemplo ao pessoal, que é, por exemplo, quem usa resinas tipo GFO para baixar fosfato, para baixar fosfatada, eu vou-te dizer, aquilo que estávamos a falar um bocado, existe no método Triton, existe AL99 à base de alumínio que serve para sequestrar para si os fosfatos, mas tem uma base de alumínio. O que é que acontece? Há sempre leaching, uma libertação de alumínio na água, mas se tu fizeres isto no dia 1, colocares essas resinas, e no dia 15 colocares o roa-foz, por exemplo, que rouba o alumínio, mas deita um bocadinho de ferro para a água a mais, vais trocando uma e outra. Epá, tudo bem. Agora, é o que eu digo em casa. Isso é fácil de fazer? Tu pôr uma no dia 15, por outro, custa 30 euros cada uma, quase. E era isso. Ou é mais fácil fazer uma TPA de 15% todas as semanas e usar o que eu uso, que é o ATI fosfeito, que é muito mais barato e que, não sei, isso é a crença de cada um. E é a maneira que também como cada um encara isto, porque e uma das coisas que eu pus sempre também para nos focarmos é real, será que compensa vocês estarem a fazer testes e a comprar depois gotas disto, gotas daquilo e comprar todos os meses? Imaginem que vocês têm um aquário com 1.000 ou 500 ou 2.000 litros de água. Ou seja, vocês não vão pôr 3 gotas, se calhar como tinham um. Sei, ou caso. Vão pôr tipo 15 gotas e se calhar aquilo vão ter que estar todos os meses. Ah, mas ao Carlos, também gastamos dinheiro em sal. Tudo bem, por isso é que convém que mas acaba-se por gastar menos dinheiro em sal. E nós achamos, pelo que temos feito aqui no aquário de 1.000 litros, do que fazer 10 testes, do que fazer 10 testes, compensá-los com 10 suplementações, na nossa opinião. É porque não é só os testes, não é só os suplementos, mas duas coisas. Tem e se acha que fazer, ou seja, tirar 10 litros de água, acrescentar 10 litros de água, tirar 100, meter 100, é complicado. Agora imagina fazer 10 testes diferentes. Ou então mandar para o laboratório para fazer os testes e falar outra vez e depois ir comprar. Ou seja, os suplementos, todos que eles dizem, que tem que dar isto. E agora as marcas também vendem muito, o marketing agora está todo em voga para não fazer TPAs e para fazer essa suplementação.
É uma coisa, acho que o que estamos a esquecer de falar agora fica epá, cada um sabe o que é que quer fazer ou deixa de fazer. Eu gostava, e tu, de ver métodos que funcionassem, mas não é, com 3 meses em TPA. Sim. De 3 ou de 10 anos sem TPA, claro. Mas sem 0 TPA e ver como é que as coisas realmente estão, como nós temos para aí, estão floridos. Aí sim. O que é que nós estávamos também a falar há bocadinho, que é importante referir ao pessoal? No início de um aquário, nós, eu, por exemplo, pela experiência que tenho no meu de casa, não no nosso aqui, vai haver muitas oscilações, os nitratos estão a 30, ou um dia que estão a 40, outros dias estão a 5, amónia, vai haver muita coisa, e a TPA, realmente, na nossa opinião, é muito importante nessa altura. Sim. Eu, em casa, estou a atingir agora os 2 anos e pouco daquela montagem que tenho, e é o que eu estava a falar com o Carlos há bocado, eu faço TPAs 15 em 15 dias, para aí de 300, 400 litros, mais ou menos 60 litros, cada 15, tem 400 litros do aquário, 60 litros, 15 em 15 dias, dá sensivelmente 120 litros, é uma boa fatia de moderada. Agora, acho que o aquário está estabilizado de tal maneira, nesta altura, que cada TPA que eu faço estraga um bocadinho da estabilidade do mesmo, mas ao mesmo tempo também dá-lhe um refresh, giro, porque no dia seguinte vejo as coisas mais bonitas. Mas posso começar a fazer uma vez por mês, nesta fase. O Alberto Bacelar também, no Rio Show, fala muito de um aquário, por exemplo. Ele tem uma conversa engraçada sobre TPAs, que um aquário... Uma conversa engraçada de uma hora e qualquer coisa. Ao final de um ano ou dois de aquário, que para ele é uma estupidez e que não faz sentido estar a fazer TPAs até semanais, até mensais. Pode ser 3 em 3 meses uma TPA porreira que aquilo se mantém um grande aquário. Está pronto. Sim. Agora, o pessoal... Isso depende muito da maneira... Aliás, a própria TPA é também uma forma de vocês criarem algumas defesas da biologia do vosso aquário. Exatamente. Ou seja, estão a adicionar... Ou de erros que estão a fazer. A adicionar água, que às vezes não está à temperatura que o aquário está, e os peixes têm que lidar com esse choque. Tem que aquecer bem, okay? Tem que dissolver bem o sal. Estão a parar, mais uma vez, as circulações estão a parar, os escumadores estão a parar, tu vês, estão realmente a mexer nos equipamentos, estão a ver se os equipamentos estão a funcionar ou não. E mais, a própria biologia dentro do aquário, os novos elementos que vão entrar, se tiverem algum dia que fazer uma troca de água grande, trocar o aquário psíquico, os próprios corais e peixes já não vão estar... Não sentem tanto. Não vão ressentir tanto aquilo que está acontecendo naquele momento, porque criam cada vez mais defesas e ficam cada vez mais à vontade às movimentações. Não deixam de ser animais selvagens, por assim dizer, não dão mesmo o captive bred, mas pronto, não é propriamente um cão, ok? Quando tem algum discernimento do que é bom e o que é mau, mas começam cada vez mais a ter uma habituação à manipulação e à introdução de novos peixes e à introdução de novos vírus dentro do aquário. E mesmo às flutuações de fosfatos, nitratos, nitritos, amónias. Sim. E portanto, isto é muito importante que se perceba que realmente estas flutuações acontecem e a TPA ajuda imenso a preparar a biologia do próprio aquário para isso. E pronto, e na TPA eles conseguem fazer também uma coisa que eu acho que é essencial, que é o controle de certas pragas, ou chamemos-lhe pragas, de algas, de ardásias, ou de cianobactéria, conseguem sempre aspirar, porque eu duvido que alguém vá aspirar a água, né? E depois filtra a mesma água e põe-a lá dentro, vai ter depois pôr nova, percebe? E a TPA ajuda nisso, porque a introdução de água nova já não é uma novidade propriamente no aquário, e vocês sabem que naquele período do mês podem retirar aquele foco de cianobactéria, podem chegar lá e aspirá-lo e voltar a introduzir água nova, e isso para mim acho que é uma das mais valias de se fazer TPA, para mim e para nós. Sim. Os dois achamos que é essa a nossa opinião, portanto... Olha, sobre aqui o nosso aquário, para o pessoal ficar a saber em casa, aquele que é o tipo aquário das anémonas, que ainda não tem anémonas, estamos a fazer como? Estamos a fazer 20 litros, 5 litros, 15 em 15 dias, o aquário tem 225 litros, ou seja, o volume mais ou menos de 225 litros, estamos a fazer, que é mais ou menos 10%, 15 em 15 dias com água do mar. Do mar. Okay. Água do mar, porque nós montámos aqui, eu e o Carlos, que fragou-me dois sistemas distintos, precisamente para ver como é que as coisas funcionam. Não tem nenhumas iluminações, não tem nenhuma coisa, para ver como é que funciona ter água do mar neste aquário e no outro, no maior, que é um aquário sensivelmente de 1 litro, estamos a fazer 10% ou 120 litros de 15 em 15 dias de água sintética. Agora, praticamente é isso, água sintética.
Por isso, aquecemos sempre a água, ou isso não, é, claro. Não estamos a falar de melhor, vocês já sabem o que é que devem fazer, aquecer sempre a água, a temperatura do aquário, dissolver bem o sal. Uma coisa que o José Lúcio, aquariofilista, nos diz, e já me falou comigo muitas vezes sobre isso, que é uma dica também boa para o pessoal, que é, às vezes usar o mesmo sal durante toda a vida do aquário pode não ser uma coisa muito certa, ou seja, o sal, depende do batch ou do lote do sal que nós estamos a comprar, da nossa Península Ibérica, chega não sei quantos quilos, por exemplo, de sal, uma pessoa está a usar o sal, mas está a usar o mesmo lote, é sempre. Sim. Aquele lote tem um problema, que há muitos lotes de várias marcas de sal famosas também que têm problemas, fosfatada a mais, tem metais pesados, as coisas não são marcas já tiveram problemas com isso. O que é que acontece? Se nós trocarmos marca de sal, através da TBA, estamos a minimizar os problemas, coisa que se não a fazemos, não estamos a minimizar nada. Minimizamos sim, como? Mandando testes, pagando os tais 30 ou 40 euros, 15 a 15 dias para fazer os testes, suplementando, fazendo uma carga de coisas. É assim que querem fazer, tudo bem. Nós também, eu e o Carlos, qualquer dia vamos montar um aquário para fazer. É só para fazer, porque vai ser fazer, é pagar para ver como é que vamos ter os nossos SPS, aquelas acroporazinhas azuis que ali estão, como é que elas vão estar sem. O que é que temos de fazer para ter aqui? Sem TPA. Sem TPA. Então, de acordo com vocês, é que eles fazem, não fazem TPA. Sim. Ou seja, nós não estamos encontrando ninguém. Então, estamos a fazer. Mas se vocês têm um aquário onde não fazem TPA, e têm luzes, e que está bonito, e que. Epá, chamem-me. Nós vamos a correr falar com vocês, gravamos o vídeo e achamos isso estúpido. Mas isto já cresceu o aquário pelo menos há 3 anos, não é? É, pá, sim, então montaram agora, né? Mas é um mês, está sem TPA. Eu digo, está sem TPA, mês e meio. É pá, calma. É ter realmente alguma longevidade do aquário. Isso é importante para nós e para conseguirmos também partilhar esse tipo de informação, porque acho que é bastante interessante. Há aqui só duas coisas. Uma que nós vimos a falar do carro, que é. As TPA, os sais estão tão desenvolvidos e há dezenas de marcas de sal no mercado, ok? Até tem lojas agora, como Reef Mais, que vende água de osmose, água salinada, se não estou a ir, água natural, portanto, não é desculpa. E também não é desculpa. A água de osmose é borda para quem tem. Se não estou a ir, portanto, é só ligar aqui para lá, então, acho que é disponibiliza, mas. Mais difícil, mas os sais já estão tão desenvolvidos que há sais que nós hoje à tarde a dissolver o sal que nós usamos, que é o da Tropic Maran, acabámos por. Em segundos. Se aquele sal. Eu tive, eu tinha o meu aquário. Eu já usei um lugar lá fora. Eu tinha uma TPA de 10 litros, porque era o Nano Reef, e era um castigo fazer. Não vou dizer a marca, porque nós achámos que não era justo dizer a marca, mas realmente. Não quer dizer que não digamos a marca para nos mandar a mensagem, mas é realmente que demorava horas e aquilo era um castigo. Sim, também aqui. Uma marca que teve grande problema, uma marca da moda, que teve um grande problema do bloqueamento do sal do sol que está a falar para a marca, realmente. Não acreditem nas marcas, isso é para uma marca. Não acreditem nas marcas, acreditem em. Marketing é importante nas marcas. É a mesma coisa de comprarem produtos de marca branca ou de outra marca qualquer do mercado. Leiam bem os ingredientes, leiam o que é que contém, estudem, percebam o sal, percebam a química da água, falem com o pessoal e olhem para o aquário. Isso é muito importante. O José Luís diz isso várias vezes e todos agora os aquarelistas dizem isto, que é o Carlos Mota diz isto, é eu entro, o Carlos Mota é da minha frase favorita, do Carlos é eu entro na minha loja e sei, que é aquele, e ele diz mesmo, faz-me o teste ao KH, faz-me o teste ao KH, porque o KH baixou. É verdade, porque. Temos que saber olhar, ele lida aquilo todos os dias, temos que saber olhar para o aquário. Como é que as coisas estão, como é que se gostam, verdadeiramente. E a segunda coisa, houve uma mensagem que chegou esta semana, ou há pouco tempo, se não estou a erro, sobre o nosso aquário de anémonas, a perguntar, é para a falta do vosso aquário de anémonas. Ponto 1, já falámos, ok, já dissemos como é que fazemos a TPA. Ponto 2, nós estivemos focados no aquário grande até agora, ok? E como perceber, isto é algo dispendioso e nós tiramos o focar naquele primeiro. Como é que temos a apresentar um vídeo para o pessoal de uma aquário que está a muita gira? E agora vamos focar mais no de anémonas. E quando realmente tiver outra coisa que não quatro palhaços e quatro cromos lá dentro, ok? Nós já tivermos anémonas e tudo mais,
nós iremos fazer um bom vídeo sobre ele, até porque andamos a chutar e há sites que dizem que a água tem que parar um ano. E nós realmente vamos tentar aqui contornar a situação de outra forma, porque está tudo a correr bem, está a fazer os ciclos normais. Mas ainda não temos grande coisa para mostrar, mas assim que tivermos, vamos falar. Portanto, mais uma vez, é esta a nossa resposta para o nosso aquário de termos. Sobre DPAs, foi tudo. Okay. Comentem qualquer coisa. Mas comentem. Gostamos de saber mais e gostamos de vocês. E gostamos de saber principalmente a vossa opinião sobre trocas de água. Quem é que vai falar de bull neste vídeo do quem é que nós vídeo? Boa. De, vamos fazer isso. De quantas vezes por mês? Primeiro inquérito da Fragru. Seja eu, fazem TPA. Quantas vezes por mês fazes uma TPA? E qual a porcentagem da tua TPA? Estas são as três perguntas que tens de responder nos comentários. Ou então enviem-nos mensagens pelo Instagram e no Facebook e nós, eventualmente, faremos um vídeo com as vossas respostas e teremos todo o gosto em ajudar-vos naquilo que vocês precisarem, ok? Não temos tido grande tempo, mas a partir de agora vamos começar a fazer mais visitas, ok, pessoal? Não se esqueçam de nos seguir no Facebook e no Instagram, onde fazemos updates diários e respondemos para toda a gente. Subscrevam, sigam-nos, visitem-nos. Esta é a Fragru. Até a próxima.